O inverno no Wildwood Lake não é apenas frio. Ele é um vazio que sussurra. As árvores cobertas de neve curvam-se como se guardassem segredos antigos. E o céu, baixo e cinzento, parece tocar a terra com dedos de gelo. Eu, Mike Donovan, escolhi esse lugar há 15 anos, trocando o barulho de Vancouver por uma cabana de madeira à beira de um lago que reflete estrelas em noites claras. Aqui não há sinal de celular, nem internet, apenas o crepitar da lenha no fogão e o uivo distante do vento. Ou às vezes algo mais. Porque vim. No começo, dizia que era pelo amor à natureza, pela paz da solidão. Mas a verdade é mais crua. Depois que Carol e eu nos separamos, e uma lesão me tirou o uniforme de paramédico, este lago virou meu refúgio. Um lugar para costurar as feridas que ninguém vê. A única dor que não explica é a saudade de Tommy, meu filho. Ele vem no verão, no inverno, mas entre essas visitas, há um vazio que o frio só amplifica. Naquele janeiro, o inverno estava mais cruel. O termômetro marcava -20 e o vento cortava como lâminas. O lago, coberto por uma crosta de gelo, parecia segurar o mundo em silêncio. Eu contava os dias para a chegada de Tommy, planejando um dia de pesca como ele gosta. Mas os peixes melhores estavam do outro lado, onde o gelo era traiçoeiro. Naquela manhã, algo me puxou. Não era só a falta de iscas ou a promessa ao meu filho. Era um som, um estalo, um lamento abafado vindo do bosque. Peguei a vara mais pesada, o saco de equipamentos e saí. O gelo sob meus pés rangia, como se o lago respirasse. Cada passo era um risco, cada respiração uma nuvem prateada no ar. Eu não sabia que aquele som, tão pequeno, tão fácil de ignorar, me levaria a ele, o espírito prateado da floresta. Não sabia que uma escolha tão simples, atravessar o lago, abriria um caminho que marcaria minha alma para sempre. Às vezes, a vida gira em coisas pequenas. Um som, um passo, um instante que muda tudo. O lago era um espelho traiçoeiro. Sua superfície azul escura escondendo rachaduras que sussurravam perigo. Cada passo meu fazia o gelo gemer, como se o próprio inverno me avisasse para voltar. Mas aquele som, o lamento abafado que me tirou da trilha comum, ainda ecoava nos meus ouvidos, puxando-me adiante. O frio mordia minhas bochechas e meu coração batia forte, não só pelo esforço, mas por algo que eu ainda não entendia. Algo vivo, algo que pedia. Estava na metade do caminho quando o gelo falou alto. Um estalo seco como um galho quebrando. Parei, o ar preso nos pulmões, e vi as fissuras se espalhando sob meus pés, finas como teias de aranha. Calma, Mike, murmurei, equilibrando o peso. Voltar era tão arriscado quanto seguir. À frente, a uns 100 metros, o gelo parecia mais firme, sua cor profunda prometendo segurança. Com os braços abertos, como quem dança com a morte, comecei a deslizar, passo a passo, o coração na garganta. Então vi o buraco. Não era uma sombra, não era um truque da luz. Era um corte no gelo, irregular, com bordas afiadas, e dentro dele, uma luta silenciosa. Um lobo. Seu pelo prateado colado ao corpo magro, agarrava-se à borda com as patas dianteiras. Seus olhos estavam fechados, a cabeça tombada, mas as unhas cravadas no gelo gritavam que ele ainda lutava. Ele não desistia. E de repente nem eu. Não sei o que me moveu. Talvez o velho instinto de salvar. Talvez a dor de ver a vida escorrer tão perto. Tirei o saco dos ombros. Peguei a corda que sempre carrego. Uma mania do norte. Deitei-me no gelo, espalhando meu peso, e rastejei até o buraco, o frio queimando minha pele. Aguenta, amigo, sussurrei, como se ele pudesse me ouvir. Fiz um laço. Mirei o pescoço do lobo. O primeiro arremesso falhou. A corda escorregou. O segundo pegou. Puxei, devagar. O gelo rangendo alto, ameaçando ceder. Centímetro a centímetro, arrastei-o para fora. Quando suas patas tocaram o gelo, ele tremeu. Um sopro de vida. Continuei, até que o corpo inteiro estava fora. Molhado, frágil, mas respirando. Olhei seus olhos entreabertos,
âmbar brilhante, como estrelas presas na noite. Naquele instante o lago ficou quieto. Só havia nós dois, homem e lobo, num fio de esperança que nenhum de nós podia explicar. O lobo pesava mais do que eu esperava. Um fardo de pelo molhado e ossos tremendo contra o frio. Arrastá-lo pelo gelo foi como carregar um pedaço da própria floresta. Selvagem, frágil, vivo. Fiz um trenó com minha jaqueta. Cada passo uma batalha contra o lago que rangia, até a cabana surgir, um refúgio quente contra a escuridão que caía. Dentro, a luz da lamparina dançava, e eu o deitei perto do fogão, longe o bastante para não queimar sua pele gelada. Seu pelo, agora seco, era prateado, quase branco no pescoço, como a neve sob a lua. Seus olhos, entreabertos, brilhavam em âmbar, carregando algo que não era só instinto. Uma sabedoria antiga, talvez, ou um segredo que o bosque guardava. "O que faço com você, amigo?" murmurei, esfregando-o com uma toalha. Ele não se mexeu, mas seu peito subia, lento. Um fio de vida que eu havia puxado do gelo. Por 3 dias, ele foi meu hóspede. Cuidei de uma ferida em seu flanco, pequena, mas profunda, como se ele tivesse corrido de algo maior que o frio. Limpei, costurei e falei com ele. Tolices, talvez, mas as palavras preenchiam o silêncio. "Você volta pro mato logo, tá bem? Aqui não é lugar para você." Ele não respondia, claro, mas às vezes erguia a cabeça, os olhos me seguindo como se entendesse mais do que eu dizia. À noite eu ficava de olho, a mão perto do rifle pendurado na porta. Ele era um predador, afinal, e eu, um homem sozinho. Mas no fundo, uma calma estranha me envolvia. A respiração dele, ritmada, misturava-se ao crepitar do fogo, e eu sentia algo que não explicava. Uma ponte, fina como gelo entre nós. No 3º dia, ele se levantou, firme, e sentou-se à porta, me olhando. Abria, o vento gelado entrando. "Hora de ir, fantasma", disse, o nome nascendo sem querer. Ele saiu, hesitou, olhou-me uma última vez e sumiu entre as árvores. O vazio que deixou era mais pesado que o frio. A cabana parecia mais viva com Tommy por perto. O riso dele, o barulho de suas botas no assoalho, o jeito como ele contava histórias da cidade, tudo isso aquecia mais que o fogão. Naquele inverno, com a neve cobrindo o mundo lá fora, passávamos os dias pescando, lendo pegadas na floresta, jogando xadrez à luz da lamparina. Mas, à noite, quando o silêncio voltava, meus olhos vagavam para a janela, buscando um vulto prateado que eu sabia que não deveria esperar. Fantasma havia partido. Ou era o que eu pensava. Certa noite contei a Tommy sobre o lobo. Seus olhos brilharam, grandes como o lago sob a lua. "Um lobo de verdade, aqui na cabana?" perguntou, a voz cheia de assombro. "E ele não te atacou?" Balancei a cabeça, sorrindo. Era diferente, Tommy. Como se soubesse que eu não era inimigo. Na manhã seguinte, encontramos pegadas frescas ao redor da cabana. Grandes, precisas, como um mapa desenhado na neve. Fantasma estava de volta, vigiando das sombras. Tommy corria para as janelas a cada amanhecer, procurando o lobo. Às vezes víamos um lampejo prateado entre as árvores, os olhos âmbar nos observando, distantes, mas nunca ameaçadores. "Ele gosta da gente, pai", Tommy dizia, certo como só uma criança pode ser. Eu queria acreditar, mas algo no peito apertava. Um lobo tão perto não era natural. E então, Rick chegou. O guarda florestal, com seu jeito sério e mãos calejadas, trouxe um aviso. "Tem um lobo prateado rondando por aqui, Mike. Perto demais. Caçadores estão reclamando." Senti um frio que não vinha do vento. "Ele não machuca ninguém, Rick", retruquei, hesitante. Contei do resgate, do gelo, dos dias na cabana. Rick franziu a testa, a xícara de café parada no ar. "Você trouxe um predador para casa, isso é loucura. E se ele virar uma ameaça?" "Ele não é uma ameaça", insisti, a voz firme, mas o coração incerto. Rick suspirou. "Mantenha distância, Mike.
pelo bem do garoto. Quando ele partiu, Tommy me olhou, os olhos cheios de perguntas. O lobo não vai embora, vai, pai? Não respondi. Olhei para a floresta, onde as sombras dançavam, e senti fantasma lá, um guardião silencioso. Algo me dizia que ele não estava só de passagem. Ele tinha um motivo. E nós estávamos prestes a descobrir qual. O amanhecer trouxe um chamado. Um arranhar suave na porta, como se o vento tivesse aprendido a pedir. Tommy correu à janela, o rosto iluminado. É ele, pai, fantasma! Lá estava o lobo sentado na varanda, o pelo prateado brilhando sob a luz fraca. Seus olhos âmbar nos fitavam, não com fome ou medo, mas com algo que parecia intenção. Ele se levantou, deu passos lentos para trás e parou como se dissesse: venham comigo. Ele quer que a gente siga. Tommy sussurrou certeza de menino. Meu instinto gritava cautela. Era um predador, afinal. Mas aqueles olhos tão vivos, tão cheios de algo humano me puxaram. Fique perto, disse vestindo o casaco. Saímos, o ar gelado mordendo a pele, e seguimos fantasma pela neve. Seus passos leves marcando um caminho que o bosque parecia conhecer. Ele nos guiou por pinheiros altos, parando às vezes, o olhar voltando para nós, paciente. Chegamos a uma clareira onde a luz do sol furava as copas, pintando a neve de dourado. Fantasma parou, virou-se e esperou. O que ele quer mostrar? Tommy perguntou, a voz um fio de curiosidade. Então vi, sob um pinheiro, um monte de galhos e neve escondia uma toca. E dela, olhos pequenos, brilhantes, nos espiavam. Filhotes, 3, talvez 4, com pelo prateado como o do pai, frágeis e curiosos. Ele tem uma família, Tommy exclamou, o rosto aberto em maravilha. Fantasma ficou de lado, sem tensão, como se confiasse em nós com seu maior tesouro. Naquele instante entendi. Ele não rondava por acaso. Cada pegada, cada olhar, era para proteger esses pequenos, seu pedaço de vida na floresta. Ele nos trouxe aqui porque confia. Falei, a voz embargada, porque sabe que não vamos machucar. Não ficamos muito. A toca era sagrada, e nós, apenas visitantes. No caminho de volta, Tommy sorria, o coração leve. Eu carregava um peso novo, o segredo de fantasma, uma promessa silenciosa de guardá-lo. Olhei para trás, e o lobo ainda estava lá, na clareira, um guardião de olhos dourados. Ele não era só um lobo, era um pai como eu. E, de alguma forma, éramos parte do mesmo bosque. O dia prometia beleza. Levei Tommy a um canto escondido do bosque, onde um riacho congelado se transformava em esculturas de gelo, brilhando como prismas ao sol. Ríamos, comíamos pão com geleia e o frio parecia apenas um velho amigo. Mas a floresta guarda segredos, e aquele dia trouxe um que quase nos quebrou. Olha ali, pai, Tommy apontou, a voz hesitante. Do outro lado do riacho, um vulto negro se movia, grande demais para ser sombra. Um urso magro, o pelo emaranhado, os olhos vidrados de fome. Um urso de inverno, acordado antes da hora, faminto e cruel. Não se mexa, sussurrei, a mão buscando a pistola de sinalização no saco. Mas o vento traiu, levando o cheiro da comida. O urso ergueu a cabeça, narinas abertas, e cruzou o riacho, lento, deliberado. Tommy, quando eu mandar, recue devagar, disse, o coração disparado. Ele assentiu, os olhos arregalados. O urso parou a 50 metros, levantou-se, um gigante de garras e dentes. Disparei a pistola. Um clarão vermelho cortou o céu. Ele hesitou, mas a fome venceu. Veio mais rápido, rosnando, a terra tremendo sob suas patas. Agora! Gritei. Tommy recuou, mas escorregou numa pedra gelada, caindo com um grito de dor. O urso acelerou, atraído pelo som. Levantei a pistola de novo, o segundo disparo iluminando o ar, mas ele apenas rugiu, a fúria nos olhos. Não havia mais tiros. Peguei um galho, bati contra uma árvore e gritei até a voz rasgar. Tommy, atrás de mim, batia uma caneca contra pedras. Por um segundo, o urso parou, confuso. Mas então, como um pesadelo, avançou.
os dentes à mostra, o chão vibrando. "Corre para a árvore, Tommy!" ordenei, empunhando uma faca inútil contra aquela montanha de músculos. Ele era rápido demais, ia me alcançar. E então, um relâmpago prateado cortou o ar. Fantasma! O lobo saltou, cravando os dentes no pescoço do urso, rosnando com uma coragem que não explicava seu tamanho. O urso bramiu, tentando se livrar. Mas Fantasma era um borrão, mordendo, desviando. De repente, outros lobos surgiram, sombras prateadas do bosque, cercando o gigante. Juntos feriram, sangraram até o urso derrotado fugir mancando. Fantasma ficou ofegante, o pelo manchado de sangue. Seus olhos âmbar me encontraram e neles vi algo eterno. Lealdade, talvez, ou um laço que o gelo nunca romperia. Ele salvou nossas vidas, e então, com um último olhar, sumiu na floresta. A noite após o ataque do urso não trouxe sono. A cabana, iluminada por todas as lamparinas, parecia pequena diante do que vivemos. Cuidei do joelho machucado de Tommy, agradecendo em silêncio por ele estar inteiro, por nós dois estarmos. Sentados perto do fogão, o fogo crepitando, Tommy quebrou o silêncio. "Por que ele fez isso, pai? Por que Fantasma arriscou a vida por nós?" Olhei as chamas, buscando palavras. "Acho que foi gratidão", disse, hesitante. "Eu o salvei do gelo, e ele retribuiu. Mas é mais que isso. Talvez ele nos veja como parte do seu mundo, da sua floresta." Tommy assentiu, os olhos distantes. "Ele vai ficar bem?" Estava sangrando. Sorri, apesar da preocupação. "Lobos são fortes, Tommy, e ele tem seu bando. Eles cuidam uns dos outros." Na manhã seguinte, pegadas frescas na varanda contaram que Fantasma viera na noite. Um guardião silencioso velando nossa segurança. Aquela marca na neve era mais que um rastro. Era uma promessa, um laço que o tempo não apagaria. Os dias passaram e as férias de Tommy chegaram ao fim. No caminho para o ponto de ônibus, ele falava sem parar de Fantasma, dos filhotes, da história que contaria à mãe e aos amigos. "Ninguém vai acreditar", suspirou, abraçando-me. "Não importa", respondi bagunçando seu cabelo. "Você sabe a verdade. Isso basta." Voltei à cabana sozinho, mas não vazio. Fui até a clareira dos filhotes mantendo distância. Lá estava ele, Fantasma, no alto do morro, o pelo prateado brilhando. Nossos olhos se cruzaram e ele uivou curto, acolhedor. Levantei a mão, um adeus sem palavras. Os anos passaram, lentos como o degelo. Tommy cresceu, tornou-se biólogo, apaixonado por proteger o que é selvagem. Um eco daquele inverno, talvez. Eu continuo na cabana, mais grisalho, as trilhas agora mais curtas. Fantasma envelheceu também, seu pelo quase branco, os passos mais lentos. Mas às vezes, ele aparece, senta-se no limite do bosque, os olhos âmbar me observando, sábios, eternos. Então, some. Um espírito que pertence à floresta, mas nunca nos deixou. Essa história não conto a estranhos. Parece loucura, um velho sonhando com lobos. Mas quando Tommy vem com sua família, sentamos ao redor do fogo, e as crianças ouvem, olhos brilhando, enquanto o uivo de um lobo ecoa ao longe. Sabemos que é ele, Fantasma, nos lembrando que a bondade não tem fronteiras, que a lealdade fala uma língua que homem e animal entendem. Se essa história tocou você, deixe seu like, inscreva-se no canal e compartilhe com quem precisa lembrar que até no frio mais cruel, há laços que aquecem. Nos vemos na próxima história, onde o bosque sempre tem algo a ensinar.